Gabriel, acho que você está com o microfone desligando. Obrigado. Então, mais uma vez, boa tarde a todos e todas. Damos início, não é, a mais uma aula do curso livre Tópicos sobre Economia Política Mundial. Uma disciplina, e por extensão, um curso, não é, uma atividade extensionista, organizada pelo Programa de Estudos Pós-Graduados em Economia Política Mundial, pela Universidade Federal do ABC, com apoio da Pró-Reitoria de Extensão e Cultura, pelo Bacharelado em Ciências Econômicas. Inclusive, esse curso, não é, ele faz parte das atividades comemorativas dos 10 anos do BCE, também organizado pelo Núcleo de Estudos Estratégicos em Desenvolvimento, Democracia e Sustentabilidade, pelo Sindicato dos Metalúrgicos do ABC e pela Associação Brasileira de Economistas pela Democracia. Na aula de hoje, recebemos o professor Arilson Favarito. O professor Arilson, ele é sociólogo de formação. Ele fez o seu mestrado em Sociologia na Unicamp e o seu doutorado em Ciência Ambiental na USP. Ele fez um estágio pós-doutoral na Escola de Estudos Superiores em Ciências Sociais, em Paris, na França. O professor Arilson, ele foi, não é, professor visitante da Faculdade Latino-Americana de Ciências Sociais, a FLASCO, no Equador, e da Universidade de Caldas, na Colômbia. Atualmente, é professor da Universidade Federal do ABC, vinculado aos bacharelados de Ciências e Humanidades e ao bacharelado de Planejamento Territorial e também ao Programa de Estudos Pós-Graduados em Planejamento e Gestão do Território. Ele é pesquisador colaborador do SEBRAP, não é, do Centro Brasileiro de Análise e Planejamento. Atualmente, as linhas de pesquisa, né, ou os temas de pesquisa mais recorrentes do Arilson envolvem temas de sociologia econômica, teórica e aplicada, não é? E, ademais, o Arilson é autor de alguns importantes livros, dentre eles, um livro intitulado Entre Chapadas e Baixões, do Mato Piba, Dinâmicas Territoriais e Impactos Socioeconômicos na Fronteira da Expansão Agropecuária no Cerrado e Paradigmas do Desenvolvimento Rural em Questão. Arilson, é uma grande satisfação receber você aqui nessa disciplina, não é? E nessa atividade extensionista. Agradecemos muito o seu interesse e disponibilidade. A gente vai organizar, não é? Eu combinei antes com o Arilson que a gente vai organizar a atividade da seguinte forma. O professor Arilson, ele vai falar durante uma hora e meia, e a gente vai, já nos momentos finais da fala do Arilson, receber questões, de preferência questões mais objetivas, por intermédio do bate-papo do YouTube. Tudo bem? Arilson, obrigado mais uma vez. Fica à vontade. Obrigado, Gabriel. Boa tarde a todas, a todos que estão nos acompanhando. Queria dizer que é uma satisfação participar dessa atividade. E queria já de antemão começar me desculpando com vocês, porque, embora o tema dessa atividade envolva economia política mundial, esse não é exatamente o meu tema de pesquisa, né? O Gabriel me convidou mais por conta do segundo tema que compõe o título, né, dessa nova atividade, que é a dinâmica do setor agroalimentar. Como ele mencionou na apresentação, eu venho pesquisando temas relacionados à agricultura, ao mundo rural brasileiro, há quase 30 anos, eu diria, e naturalmente não dá para a gente pensar as tendências futuras do setor agroalimentar no Brasil sem levar em conta transformações que acontecem no cenário internacional. Então, o que eu preparei para essa nossa conversa, eu espero falar menos do que o tempo tão generoso que o Gabriel me deu. Eu preparei uma apresentação que está organizada em dois grandes blocos, né, por assim dizer. No primeiro bloco, eu vou tentar dar um retrato
quase impressionista, né, digamos assim, porque não vai ser um retrato detalhado, ao extremo, mas um retrato sobre alguns traços fundamentais que envolvem o setor agroalimentar no Brasil hoje. Todos vocês sabem, né, o Brasil passa por uma trajetória de dependência cada vez maior, do seu setor de exportação de commodities, com destaque para os commodities minerais e agropecuárias. Então, eu achei que valeria a pena começar um pouco por aí, tentando deixar sobre a mesa, aqui na nossa discussão, alguns dados, algumas referências para que a gente possa, então, problematizar o futuro. E na segunda parte, mais curta, eu gostaria de mencionar três variáveis que me parecem decisivas e que dizem respeito justamente a tendências internacionais em curso, e que vão desafiar, os atores do agro brasileiro na sua capacidade de dar resposta a essas perguntas. E é justamente a resposta a essas perguntas, variáveis, tendências, enfim, que se projetam, é que as feições futuras do setor agroalimentar brasileiro devem se delinear, não é? Eu havia dito que eu vou tentar falar menos do que o tempo generoso que o Gabriel me deu, porque eu não conheço muito bem o perfil, né, das pessoas que estão acompanhando essa atividade. Quando a gente não conhece bem o perfil das pessoas com quem a gente está conversando, a chance de errar no tom, né, ou em quais são as mensagens que mais interessam a essas pessoas, a chance de errar nisso é grande. Então, eu fiz a opção por organizar uma apresentação um pouco mais enxuta, né, colocando algumas ideias principais, e a gente pode detalhar a partir da interação entre nós, pelos canais que o Gabriel já mencionou. Aí a gente pode, então, aprofundar alguns aspectos ou mesmo explorar outros que eu acabei deixando de fora. Eu vou pedir licença a vocês, então, para compartilhar a minha tela, espero que dê certo. E a partir de agora, então, Gabriel, eu perco o contato visual com você. Se alguma coisa estiver saindo errado, ou se você precisar avisar alguma coisa, me interrompe usando o áudio, então, tá? Por favor. Bom, então deixa eu ver se eu consigo aqui compartilhar a tela. Imagino que agora vocês estão vendo aí aquele efeito infinito. Eu vou abrir aqui o PowerPoint e colocar em modo tela cheia, que deve ser mais fácil para vocês visualizarem. Bom, eu imagino então que agora todos estão vendo aí uma tela azul e branca, né, com o título dessa apresentação. E eu vou passar então direto aqui já para o começo. Importância que tem o Brasil hoje no cenário internacional em termos da sua produção agrícola, né? Esse é um gráfico que mostra a dinâmica dos últimos, arredondando aí, dos últimos 20 anos, né? Agora, se nós recuássemos um pouquinho mais ainda no tempo, falando então não de 20 anos, mas de 50 anos, nós íamos ter uma situação, vista desde hoje, estarrecedora, né? Não sei se todos vocês sabem, mas o Brasil, que é um país que sempre, teve no setor agropecuário uma parte muito importante da sua economia, né? Todos nós aqui nos lembramos, né, dos grandes ciclos econômicos do Brasil, né? A cana, depois o café, enfim, apesar de toda essa importância do setor agropecuário brasileiro, o Brasil até os anos 60 do século passado, 50 anos atrás, era um país importador de alimentos, né? O Brasil tinha um déficit na produção de alimentos. Ao longo desses últimos 50 anos, o Brasil praticamente então inverteu essa situação, né? Nós passamos no intervalo de uma geração,
né, no intervalo da minha geração, nós passamos dessa condição de um importador de alimentos para um dos maiores exportadores mundiais de alimentos, né, um dos maiores produtores mundiais de alimentos. Eu estou começando essa exposição por esse fato, por duas razões. A primeira delas é para destacar o fato de que, embora os tempos atuais não sejam muito favoráveis à elevação da autoestima, né, dos brasileiros, é importante lembrar que, ao longo do último século, a gente poderia dizer, o Brasil fez grandes mudanças, né? A sociedade brasileira, em alguns momentos críticos, em alguns momentos chave, produziu mudanças de grande alcance, né? Eu estou mencionando aqui uma delas, né? A lembrança não é das mais positivas, porque essa mudança ela acontece, né, justamente sob o regime militar brasileiro, né? Mas nós tivemos pelo menos outros dois momentos ao longo dos últimos 100 anos em que o Brasil produziu mudanças qualitativas na sua história econômica, social e política. Então, eu começaria mencionando, né, o período, para usar um marco, né, que se inicia em 1930, poderíamos dizer assim, né, com Getúlio Vargas. Repito, um marco, na verdade, alguns processos já vinham desde antes, quando o Brasil decide tentar deixar para trás a sua trajetória de um país dependente da produção e da exportação de bens primários, para se tornar um país cada vez mais urbanizado e industrializado. Então, nos anos 30 do século passado, inicia-se uma trajetória totalmente nova na história brasileira, que tinha justamente essa marca, né, um projeto nacional desenvolvimentista, que tinha como objetivo justamente diminuir a nossa dependência, né, da agricultura, das elites agrárias, das nossas raízes agrárias, né, e inaugurar uma trajetória marcada por uma crescente urbanização e industrialização. Esse ciclo, iniciado em 1930, enfrenta um momento de encruzilhada nos anos 60, né, quando dois projetos se chocam, né, um projeto, por assim dizer, de natureza democrático-popular, que propunha aprofundar a trajetória, né, das reformas que vinham sendo feitas desde 1930. Entre elas, havia aí, né, a proposta, mais do que a proposta, a necessidade de se fazer uma reforma agrária, para que o Brasil, então, pudesse continuar a sua trajetória de expansão do mercado consumidor interno, e para que o Brasil pudesse, por meio de uma reforma agrária, fazer de pequenas unidades produtivas, o que alguns chamariam de unidades camponesas, outros chamariam de pequenas unidades de produção agropecuária, e que mais recente, muitos de nós passamos a chamar de agricultura familiar. Então, havia a proposta de fazer desse tipo de forma social de produção na agricultura a base da nossa modernização agropecuária. Infelizmente, essa proposta perdeu, né, a disputa de projetos políticos em 1964, vence a solução mais conservadora, que dizia continuar com a trajetória de modernização, sim, não é? Continuar com a trajetória de urbanização e de industrialização do país, sim, mas sem fazer reformas que toquem na propriedade privada no país. Portanto, sem uma reforma agrária e também sem outras reformas que estavam postas para discussão naquele período, como a reforma educacional e várias outras. Apesar do tom conservador, esse projeto que ganha pela força a disputa de rumos da sociedade brasileira nos anos 60, ele continua, portanto, a trajetória de modernização iniciada em 1930. E
na segunda metade dos anos 60, nos anos 70, nos anos 80 e até hoje, o país experimenta, então, uma trajetória de modernização da sua agricultura que fez com que o volume e a produtividade no setor agropecuário brasileiro saltassem enormemente nesse período. Né? Só antes de voltar ao tema específico da agropecuária, eu havia dito que, ao longo dos últimos 100 anos, o Brasil fez três mudanças muito significativas. A terceira vai acontecer nos anos 80, quando o modelo econômico da ditadura militar entra em crise, né? E o país, então, volta a uma trajetória, né, de redemocratização, tendo na Constituição de 1988 e nela o reconhecimento de direitos, da ampliação de direitos, né, de boa parte da população brasileira, tendo nisso um marco. Né? Então, ao longo dos últimos 100 anos, eu diria, nós experimentamos pelo menos três grandes momentos importantes de mudança qualitativa, dois deles, por assim dizer, beneficiando a maior parte da classe trabalhadora e da sociedade brasileira, e um deles com um tom mais conservador. E não é à toa que esse período que se inaugura na agropecuária brasileira com o golpe de 1964 vai ser chamado, paradoxalmente, de um período da modernização conservadora. Né? Então, uma coisa importante, né, nesse primeiro aspecto que eu quero mencionar é como, volta e meia, a dependência do setor agropecuário brasileiro se faz presente no debate público sobre o futuro da nação. Segunda coisa importante é, como eu disse, é mostrar que a sociedade brasileira, a cada 30, 40 anos, aproximadamente, ela é desafiada a dar respostas e inaugurar novos ciclos. Não necessariamente cada ciclo novo que se abre, não necessariamente isso se faz de maneira progressista, por assim dizer. Às vezes o desfecho é conservador, né? Mas há situações em que a sociedade brasileira oferece respostas melhores. E eu acho que nós estamos vivendo hoje no Brasil um momento similar, né? O Brasil passa por um conjunto de crises sobrepostas, não é? Nós temos hoje a crise humanitária colocada com a pandemia da Covid-19, né? Mas mesmo que a gente consiga, né, ao longo aí dos próximos meses, e principalmente ao longo do próximo ano, superar a crise da Covid-19, nós temos uma crise política, não é? Instalada no país, uma crise política institucional, desde que se teve a solução conservadora, né, do golpe de 2015, e nós temos uma crise econômica que se arrasta aí já praticamente há uma década, né? Há quase uma década. Então, eu penso que o país vai estar desafiado nos próximos anos a, de uma maneira ou outra, né, abrir um novo ciclo na sua trajetória. E uma parte expressiva do que vai ser esse novo ciclo, uma parte expressiva da agenda que irá inaugurar esse novo ciclo, depende de como o Brasil lide com a crescente dependência que o país vem experimentando em relação ao seu setor de produção agropecuária. Né? Um terceiro e último aspecto que eu gostaria de destacar ainda aqui nessa introdução diz respeito ao seguinte. Hoje é muito comum vocês ouvirem uma expressão, um slogan utilizado pelas organizações representativas da agropecuária brasileira, quando eles dizem que o agro carrega o Brasil nas costas. Né? Então, o último aspecto que eu gostaria de mencionar nessa introdução é que isso está muito longe de ser verdade. Né? Claro, tem uma meia-verdade nisso, que é a dependência que o Brasil tem desse setor. Agora, o mais correto seria a gente inverter essa frase e
e dizer que o moderno agro brasileiro foi, na verdade, uma criação do Estado. Foi o Estado brasileiro quem criou as condições para essa crescente competitividade do agro brasileiro na ordem internacional. E aí, então, aqui nesse slide eu menciono, aqui nessa parte em fundo escuro, os principais instrumentos pelos quais isso se fez, né? Quando o Brasil, sob o regime militar, diz, bom, nós precisamos reverter essa condição de importador de alimentos e nos transformarmos numa potência econômica também na produção de alimentos, o Estado brasileiro, em primeiro lugar, ele decide investir pesadamente em pesquisa, certo? Então, nesse período, o Brasil manda uma geração inteira, né, de engenheiros, de pesquisadores, estudar nos melhores centros internacionais, não é? Mas não como se faz hoje, né? Hoje o Brasil expulsa os seus pesquisadores por falta de boas condições para continuar pesquisando no Brasil. Naquela época, não. Naquela época se fez justamente o contrário. O Brasil mandou uma geração inteira de pesquisadores para trazê-los de volta, não é? E adaptar as condições do Brasil às melhores tecnologias disponíveis no panorama internacional relacionadas à agropecuária. E cria uma empresa, a Embrapa, Empresa Brasileira de Pesquisa Agropecuária, né, justamente para desenvolver uma tecnologia especificamente adaptada para a realidade brasileira. Todo mundo sabe, né, hoje o Brasil tem na soja um dos seus principais produtos. Eu vou mostrar um gráfico um pouco mais adiante que fala sobre isso. Mas até esse período, até meados dos anos 70, você não se tinha no Brasil tecnologia para expandir a produção da soja para além da região sul do Brasil, né? Por condições técnicas, de solos, de clima e tudo mais, a soja não era uma variedade, não era um produto adaptado para as outras regiões. É justamente a Embrapa quem vai desenvolver uma tecnologia que permite, então, posteriormente, toda essa expansão da produção de soja pelo Brasil central, e agora já entrando pelas portas da Amazônia. O Estado brasileiro não só cria uma tecnologia toda nova, mas o Estado brasileiro cria condições para a difusão dessa tecnologia. Então, é criada uma empresa brasileira, uma empresa pública, estatal, de assistência técnica e extensão rural. É criado um sistema nacional, né, com os governos estaduais tendo também as suas empresas, um sistema com uma enorme capilaridade, e o Estado brasileiro, então, promove a disseminação dessas tecnologias criadas por meio da pesquisa pública. E, finalmente, o Estado brasileiro cria um sistema nacional de crédito rural, com crédito subsidiado, para favorecer a que os produtores rurais brasileiros adotassem essas novas tecnologias. Então, em resumo, né, o Estado brasileiro produz inovação tecnológica, o Estado brasileiro difunde inovações tecnológicas e o Estado brasileiro financia a adoção dessas inovações tecnológicas. É um caso típico daquilo que a economista italiana, hoje radicada na Inglaterra, Mariana Mazzucato, chama de Estado empreendedor, né? Alguns de vocês possivelmente conhecem a obra da Mariana Mazzucato, e ela tem um livro exatamente com esse título, e ela mostra claramente como por trás dos principais setores que hoje respondem pelo dinamismo do capitalismo mundial, você sempre vai encontrar a presença do Estado num primeiro momento, criando as condições para que, posteriormente, o investimento privado possa aproveitar essas condições e explorar as oportunidades de mercado associadas a esses setores. É assim com a indústria da informática, é assim com a indústria farmacêutica, enfim. O livro dela é muito, muito interessante em mostrar isso. E no caso brasileiro, portanto, nós temos aí um bom exemplo desse Estado empreendedor, e é assim, então, por meio da Embrapa, do Sistema de Assistência Técnica e Extensão Rural, por meio do crédito, né, que ao longo, então, dos últimos 50 anos, com algumas variações, né, então, ao longo, a partir dos anos 80, né, esse modelo de financiamento ele vai entrar em crise, por conta da crise da economia brasileira dos anos 80,
Há uma tentativa de revisão desse modelo nos anos 90, né? O sistema de assistência técnica e extensão rural é desmontado, algo muda na política de crédito, mas, de qualquer maneira, essa alavancagem inicial ela foi produção e obra do Estado brasileiro. E hoje, é claro, o setor privado assume algumas dessas funções, mas ainda com uma dependência grande do Estado. Não é? Apesar dessa importância do setor agropecuário brasileiro, eu diria que essa, no entanto, é uma trajetória pouco promissora. Né? Por quê? Porque a literatura nos mostra que, quando a gente olha para a experiência internacional, e ao contrário do que diz essa retórica do Brasil celeiro do mundo, de que a competitividade do agro brasileiro vai fazer com que o país passe para o rol dos países mais ricos do mundo, e etc, etc, o que a gente observa, né, pela história das estatísticas relacionadas à dinâmica intersetorial das economias, é que a relação é inversa. Né? Como vocês podem ver aqui por esse gráfico, né, quanto maior é a dependência que um setor tem, que um país, perdão, tem da sua agricultura, menor tende a ser, né, a tradução desse dinamismo da agropecuária em termos do produto ou da renda per capita. Né? Então, como vocês podem observar nesse gráfico, é uma curva clara. Né? E vocês vão encontrar aqui no canto inferior direito, Estados Unidos, Japão, enfim, os países mais ricos do mundo, né, com uma participação menor da agropecuária nas suas economias, certo? Então, nós até temos exemplos de países cujas exportações são predominantemente do setor primário. Alguns países nórdicos, vocês vão encontrar essa realidade. Mas são países que têm um mercado consumidor interno muito forte. Portanto, a participação da agricultura no produto do país, ela é menor. São economias que se diversificaram, são economias que se industrializaram, né, e, portanto, a exportação de bens primários ela não chega a ser um grande problema, porque internamente se trata de uma economia sólida. Agora, os países cuja economia dependem predominantemente do setor primário, eles vão ter sempre muitos problemas para melhorar o patamar de renda das pessoas, para ampliar o emprego, para criar empregos mais qualificados, e daí por diante. Isso se deve a duas razões. Depois eu volto ao slide anterior, eu vou alterar um pouquinho a ordem aqui. Uma das principais razões pelas quais essa dependência do setor primário é ruim se deve ao fato de que a medida em que a agricultura se desenvolve, ela tende a apresentar um efeito poupador de trabalho. Então, nesse gráfico aqui da direita, né, vocês vão observar que nesse conjunto selecionado de países latino-americanos, sem exceção, né, entre 1990 e 2010, portanto, ao longo de duas décadas, a gente tem um decrescimento, não é, do emprego na agricultura. Aí nós temos o caso de exemplos, temos o caso de países como Brasil, Chile, que tem agriculturas mais modernas, né? Outros países, né, na América Central, que não têm agriculturas tão tecnificadas como a agricultura brasileira, mas o que vocês vão observar é que em todos eles essa taxa é negativa. Né? E isso se explica por duas razões, porque no segmento mais modernizado, há um efeito de poupança de trabalho pelas inovações tecnológicas. Então, para dar apenas um exemplo para vocês, na soja, que é o principal produto brasileiro, né, alguns anos atrás, a média de empregos era de um emprego a cada 200 hectares. Então, para aqueles de vocês que não estão acostumados com essas medidas, imaginem, grosso modo, né, que um hectare corresponde a um campo de futebol. Então, agora imaginem 200 campos de futebol, um ao lado do outro, 200. Essa é a área necessária para gerar um emprego na produção da soja. Na produção da cana, que é um outro produto importante, né, na agricultura brasileira,
Alguns anos atrás, esse número era de um emprego para cada 100 hectares, certo? E na pecuária extensiva, mas aí é um setor com menos tecnologia presente na produção, esse número então vai para casa dos 400 a 450 hectares para gerar um emprego, certo? Então, quanto mais, isso também acontece na indústria, né, mas quanto mais desenvolvido é o setor, em termos tecnológicos, maior o efeito de poupança de mão de obra. A outra razão é que, aí em particular, na agricultura de pequena escala, como essa agricultura de pequena escala ela não recebe o mesmo tipo de apoio que a agricultura de grande escala, uma boa parte dessa agricultura de pequena escala, agricultura familiar, camponesa, chamem como vocês quiserem, ela acaba não representando um horizonte promissor para as famílias e, sobretudo, para os mais jovens. Então, uma parte dessa população mais jovem sempre vai sair em busca de melhores empregos, certo? É por isso, inclusive, e esse é o segundo gráfico que está aqui no canto superior, é por isso, inclusive, que em boa parte dos países, como era o caso do Brasil também, por exemplo, para os domicílios rurais, isto é, para as pessoas que vivem nas áreas rurais, a agricultura já não é mais a principal fonte de renda. Eu estou falando de situações, vamos imaginar aqui uma situação típica, alguém que tem um pequeno sítio, não é? E uma parte da família trabalha nesse sítio, mas um filho ou uma filha trabalham no centro urbano próximo. A filha é professora, o filho trabalha no comércio, vice-versa, enfim. Mas outras fontes de renda que não a agricultura, elas já são mais importantes do que a agricultura, mesmo entre famílias rurais. Então, apenas em um pequeno grupo de países aqui, como Equador, Uruguai e Bolívia, as rendas da agricultura são mais importantes do que outras rendas para as famílias rurais. E mesmo assim, em nenhum caso, né, no caso mais extremo, que é o da Bolívia, 60%, né, vem predominantemente da agricultura e não predominantemente da agricultura e não de outros empregos. A gente, por vezes, pode ter também uma imagem de que o agronegócio brasileiro, ele é, como diz o slogan, né, que ele carrega o Brasil nas costas. Isso não é bem verdade, né? E também não é verdade que esse ganho, né, enorme de produtividade que se vem tendo tem se traduzido numa participação cada vez maior do agronegócio e da agropecuária no PIB brasileiro. Essa participação está relativamente estável, né? Então, como vocês podem observar aqui nesse gráfico, em verde, a gente tem a participação da agricultura no sentido estrito, atividade primária, sem transformação, certo? Como vocês vão observar aqui, esse número, ele historicamente, aqui desde os anos 90, ele está na casa dos 5, 6%. Mesmo hoje, 2021, né, eu não encontrei o dado mais, um gráfico mais atualizado para poder trazer para vocês, mas mesmo hoje, nós estamos na casa dos 7%. Né, 7 a 8%, não passando a participação da agricultura no PIB brasileiro. E o que muita gente argumenta é o seguinte, fala, bom, mas você não pode falar somente da agricultura, porque é preciso considerar cada vez mais os outros setores associados com a agricultura. A produção de máquinas, de implementos agrícolas, de fertilizantes, de agrotóxicos, etc, etc. Bom, a indústria de transformação, né, claro. Então, quando você considera isso tudo, a gente multiplica esse valor, né, da agricultura no sentido estrito por mais ou menos 4 a 5 vezes. Então, como vocês podem observar aqui, historicamente, esse patamar tem ficado na casa dos 25%. Se a gente fosse esticar aqui o gráfico para 2021, nós estaríamos aí na casa dos 26, 27%. Essa é a participação do agronegócio, portanto, considerando a agricultura, transformação e serviços relacionados com a produção agropecuária brasileira. Apesar dessa participação relativamente estável, claro, nós estamos falando aqui de uma participação relativa, não é? Como vocês podem observar aqui por esse mapa, a área que vem sendo convertida
em áreas de produção, ela vem aumentando. Ou seja, o Brasil vem cada vez mais convertendo, como vocês podem observar aqui pelo mapa, o verde mais escuro, né, a Amazônia. A gente vem convertendo áreas de florestas, áreas ricas em biodiversidade, em áreas transformadas para produção agropecuária, com pastagens ou com lavouras. A participação relativamente estável na composição do PIB, ela não é da mesma ordem que a participação nas exportações brasileiras, né? E principalmente quando a gente considera também a diversidade de produtos, né, agropecuários, nós vamos ver que há uma concentração cada vez maior. Então, esses dois gráficos aqui mostram o que era a composição dessa produção agropecuária brasileira em 2000 e em 2015, né? Então, primeira coisa que chama muito a atenção, vocês vão notar aqui, que é ela quadruplica, né, em termos de valor, né, nesse período. E a segunda coisa que chama muito a atenção nesse gráfico é como a participação de dois produtos, né, soja e carnes, vem aumentando significativamente. Então, o Brasil vem diminuindo, ele vem convertendo áreas, né, que antes eram dedicadas a uma diversidade maior de produtos, e vai se especializando, né, crescentemente, cada vez mais, em uma cesta, de produtos mais limitada. Esse aqui é o dado de 2015, mas se a gente pegasse o dado de 2020, nós iríamos ver que a soma desses dois setores já supera os 50%. Então, o Brasil é cada vez mais, do ponto de vista das suas exportações, né, um país dependente de poucos produtos e, na agropecuária, cada vez mais dependente, do complexo soja e carnes, com destaque, claro, para a soja, né? Então, notem a situação, certo? Imaginem uma situação em três níveis, certo? Primeiro nível, participação do Brasil no comércio internacional. Nesse caso, uma dependência cada vez maior de bens primários. E dentro da exportação de bens primários, uma presença cada vez maior da soja. No plano da economia nacional, uma participação relativamente estável da agricultura, na casa dos 5 a 7%, ou mais amplamente do agronegócio, na casa dos 25 a 27%. Certo? E pensem agora no terceiro nível, a dinâmica da renda das famílias. Aí o agronegócio responde cada vez menos pela capacidade de geração de emprego e renda para as famílias. Esse é o corte, certo? Então eu estou mencionando isso por quê? Porque quando a gente pensa qual é a importância do agronegócio, sempre vem em mente a imagem da soja. E sim, ela é cada vez mais importante, mas no entanto é preciso fazer esse corte, não é, longitudinal. Né? Pensando então que exportações é uma coisa, a participação interna na economia do país é outra, certo? E terceiro lugar, a participação disso na economia das famílias é ainda uma outra coisa. Bom, algumas pessoas vão dizer, do ponto de vista da participação do Brasil no comércio mundial, isso não é um problema. Por quê? Eles vão dizer. Porque o mundo tende a ser cada vez mais um mundo asiático e africano, certo? Esse gráfico aqui da esquerda mostra claramente isso. Esse é um gráfico do Serviço Demográfico das Nações Unidas e ele nos mostra a perspectiva de crescimento populacional ao longo desse século. Então, como vocês podem observar aqui, né, a magnitude, não é, da participação de cada continente ou região na população mundial, isso fica claro como, em termos demográficos, nós vamos ter uma concentração muito grande da população mundial na Ásia, linha vermelha, né, aí com quase 5 bilhões de habitantes projetados, o que não é muito mais do que se tem hoje, que já é um número superior à casa dos 4 bilhões, né.
e disputando a liderança aí em termos de concentração populacional mundial, a África, aí com uma curva de crescimento muito acentuada ao longo desse próximo século. E os demais continentes ou regiões do globo com uma participação muito similar àquilo que elas já têm hoje, né? Ou seja, uma perspectiva de estabilização, em alguns casos até de diminuição. Por que que alguns vão dizer esse gráfico é bom para o Brasil? Eles vão dizer esse gráfico é bom para o Brasil porque esses países que vão concentrar o crescimento da população mundial nas próximas décadas, e nós poderíamos dizer também do crescimento econômico mundial, uma parte deles, como já vem acontecendo no caso da China, eles tendem a demandar exatamente o que o Brasil, nessa retórica, nessa narrativa, tem a oferecer. Bens primários. Minério de ferro, soja, proteína animal, né? Carne bovina, frango, e daí por diante. Então, eles estão dizendo, estamos bem na fita, certo? Ou seja, onde o mundo vai crescer, em termos populacionais e econômicos, o tipo de demanda que vai existir é exatamente o tipo de demanda que nós podemos suprir. Bom, e no gráfico aqui da direita, vocês veem exatamente a participação da China, né, nas exportações brasileiras de soja em grãos. Então, em azul aqui estão os outros destinos. Eles crescem também, como vocês podem observar, mas já havia, no começo da década passada, uma concentração grande, né, na destinação das exportações brasileiras de soja para a China, e essa participação ela só cresceu de lá para cá. Nós estávamos em 2018, né, com uma participação aí na casa dos 79%. Então, essa é uma leitura possível, né? Como vocês bem sabem, isso é um tema controverso, né? Porque eu não trouxe o gráfico aqui, mas a gente sabe, né, desde o meio do século passado, para citar apenas um autor, vamos falar do Celso Furtado, né? A gente sabe que a inserção internacional de um país, quando ela se dá por meio de uma dependência das suas exportações primárias, ela não é favorável, né, à melhoria do país na ordem internacional, justamente porque nós estamos falando de bens, de produtos com menor valor agregado. Então, nós vamos sempre estar precisando, como se nós tivéssemos uma espécie de esteira rolante, exportar cada vez mais soja, nós vamos precisar produzir cada vez mais para poder gerar um volume de riquezas mais ou menos igual para fazer frente às nossas necessidades de importação de outros bens. Então, ainda que esse cenário seja favorável, digamos assim, do ponto de vista da demanda para as nossas exportações de bens primários, o grande problema é o efeito que isso tem externamente para a posição do Brasil na ordem internacional. Nós não temos nenhum exemplo, não é, de países que estão muito bem posicionados e que dependam tanto assim do seu setor primário nas trocas internacionais. E internamente é o fato de que esse setor ele gera muito poucos encadeamentos. Então, imaginem a seguinte situação. Quer dizer, você tem uma produção, principal área, o coração da produção de soja no Brasil hoje é o Centro-Oeste, né? Os Cerrados. Então, vocês imaginem a situação, uma grande fazenda que produz toneladas e toneladas de soja. Essa soja, quando produzida, ela é colocada em cima de um caminhão. Esse caminhão atravessa, não sei exatamente a distância, mas alguma coisa como 2 mil quilômetros, 2.500 quilômetros até um porto, e é embarcada, assim, para a China. Quantos empregos se gerou nesse trajeto? Praticamente nenhum, né? Quantas pequenas e médias empresas foram beneficiadas nesse trajeto da produção até a exportação? Praticamente nenhuma. Ou seja, você tem muito poucos encadeamentos internos que favoreçam a criação de empresas, que favoreçam a introdução de inovações, que favoreçam a agregação de valor, que favoreçam a retenção de impostos. Vamos lembrar que a produção de soja para exportação não paga ICMS e não paga imposto de exportação.
desde os anos 90 no Brasil, a gente tem a Lei Candir, né? Naquele momento, como a economia brasileira estava passando por um processo de liberalização, instituiu-se a Lei Candir para fazer com que o setor agropecuário brasileiro pudesse compensar as importações que a gente iria ter naquele período com a abertura, e óbvio, nunca mais depois a Lei Candir foi desfeita, certo? Porque ela significaria aumentar a tributação sobre os bens primários, as commodities de exportação brasileiras. Então, a arrecadação de impostos é muito pequena, né? E, portanto, a retenção de riqueza e a complexificação do tecido econômico brasileiro é ínfima, fazendo, então, com que esse efeito multiplicador da produção da soja seja muito limitado. Então, em resumo, externamente o país se fragiliza e internamente também. Tanto é que a participação da indústria no PIB brasileiro, ela vem decaindo sistematicamente desde os anos 80. Então, todo aquele esforço de industrialização que o Brasil fez, como eu mencionei aqui no início da exposição, desde lá de 1930, avançando inclusive no período dos militares até os anos 80, tudo isso já se perdeu, certo? Hoje nós temos uma participação da indústria na economia brasileira no mesmo patamar que a gente tinha nos anos 40 do século passado. Ou seja, de 1980 para cá, nós já retrocedemos 80 anos em todo o esforço, né, de participação da indústria no PIB brasileiro. Então, claramente, a economia brasileira ela vem se descomplexificando, né? A economia brasileira ela vem se entre aspas, sofisticando, certo? Esse é o resultado interno dessa dependência crescente. E é curioso como esse debate que envolve, né, a ideia de que não, mas essa é a nossa vantagem comparativa, porque o Brasil tem muita terra agricultável, tem sol, tem a tecnologia adaptada aos trópicos, etc, etc, versus, né, o discurso que vai dizer nós precisamos diminuir essa dependência, o país precisa voltar a sofisticar a sua base produtiva, o Estado precisa desempenhar um papel para que a economia do país volte a ser mais dinâmica, mais complexa, mais sofisticada. O debate entre esses dois polos é exatamente o debate que o Brasil tinha nos anos 40 do século passado, né? Quando alguns questionavam o esforço de industrialização que foi feito. Bom, essa é digamos assim, um pequeno retrato, né, da situação atual. Eu fiquei tentado a trazer um monte de gráficos, mapas aqui e tudo mais, mas eu achei que isso podia alongar demais a nossa conversa. Então, eu queria passar aqui para fazer uma transição para a segunda parte que eu havia anunciado, que é falar, não é, das tendências. Antes, me permitam apenas mostrar mais esse mapa, que é o mapa que traz a distribuição mundial das pessoas em situação de insegurança alimentar, né? Mais precisamente, esse mapa mostra a subnutrição, né? Então, como vocês podem notar, é claramente um mapa do sul global, né? Nós temos aí a América Latina, África e Ásia. Não é? E principalmente África e Ásia é onde deve se dar o crescimento populacional ainda ao longo das próximas décadas. Não é? Então, essa é uma primeira questão do ponto de vista das perspectivas futuras que também nos chama muito a atenção. Talvez uma segunda, né? A primeira que eu mencionei é justamente o crescimento, né? Como eu chamei aqui, entre aspas, cada vez mais asiático e africano, né, do mundo, em termos populacionais. O segundo é essa concentração da fome, que repercute, portanto, sob a forma de uma demanda, né, para a produção de alimentos. Agora, mais do que mostrar um mundo fraturado, há aqui um paradoxo, né? E o paradoxo é esse daqui, né? No gráfico da esquerda, a gente observa que, simultaneamente a uma
suavização da curva que a gente tem no gráfico do lado direito, né, da população subnutrida, a gente tem um crescimento muito acentuado, né, da obesidade e de doenças crônicas não transmissíveis associadas ao padrão de alimentação. Então, quando a gente olha do ponto de vista da dinâmica da fome, a gente tem uma situação que é basicamente a seguinte: a gente vinha numa curva de decréscimo, né? Então a fome vinha diminuindo no mundo, né, significativamente. A partir aí do último decênio, a gente vinha entrando numa trajetória de estabilização dessa curva, e nos últimos 5 anos, a fome no mundo voltou a crescer. No mundo e também no Brasil. Então, isso projeta um alerta, certo? Alguns dirão, não, mas isso se deve à crise recente, à crise econômica, mais à crise da Covid e tudo mais. Esse aumento da fome e da desnutrição que esse mapa, que esse gráfico aqui mostra, por exemplo, ainda não leva em conta o efeito Covid. Então, a FAO aponta, por exemplo, que somando-se a esse gráfico os efeitos da Covid, nós estaremos retrocedendo, se eu não estou enganado, agora 20 anos, 15 ou 20 anos, nos indicadores de diminuição da fome. Então, fome volta a ser um tema importante da agenda mundial, certo? Vocês talvez saibam, nós vamos ter no final desse ano uma cúpula mundial sobre alimentação, né? É uma cúpula que acontece de tempos em tempos, né, organizada pelo sistema Nações Unidas, e nós temos aí já uma grande polêmica colocada. Qual é a polêmica? As organizações de agricultores e as ONGs que trabalham com pobreza e temas ambientais, até recentemente, estavam ameaçando boicotar essa cúpula mundial. Por quê? Porque eles estavam denunciando que a cúpula estava, já no seu processo preparatório, capturada pelos interesses das grandes corporações internacionais do agronegócio. Isto é, vocês sabem como funcionam essas cúpulas, né? Tem todo um trabalho prévio de organização, de articulação, os estudos preparatórios, as negociações prévias, etc. E, em geral, as cúpulas funcionam como um momento de sacramentar algumas decisões, ou de resolver, desatar alguns nós-chave para uma agenda voltada aos anos seguintes. Então, o que as organizações mais progressistas estavam dizendo é que a cúpula da alimentação ela estava totalmente capturada pelos interesses do grande agronegócio em escala internacional, e que isso projetava, então, uma agenda que era a de, que tinha como centro, digamos assim, estender o padrão produtivista da agricultura para novas áreas, destacadamente a África, como uma forma de enfrentar a volta do problema da fome. Quando a gente fala em padrão produtivista, nós estamos falando do quê? Nós estamos falando do padrão que vigora internacionalmente desde os anos 50, no Brasil desde os anos 70. Né? É um padrão baseado na crescente mecanização, na crescente utilização de insumos químicos, fertilizantes e agrotóxicos, no uso de sementes selecionadas e, portanto, na erosão da biodiversidade, enfim, em um pacote tecnológico, em um modelo de produção, né, altamente concentrador e de altíssimos impactos ambientais. Ora, ao longo desse segundo semestre, nós vamos ter também outros dois encontros importantes no âmbito internacional. A COP15 da biodiversidade, né, que vai renovar os compromissos para as próximas décadas associadas à Convenção, né, Internacional da Biodiversidade, e a COP do Clima, né, sobre a qual há muita expectativa, uma vez que o governo dos Estados Unidos mudou agora de posição com a troca do governo Trump pelo governo Biden. O governo Trump era negacionista, o governo Biden assume com a promessa de recolocar a questão ambiental na agenda, e, portanto, nós temos no segundo semestre 3 cúpulas, conferências ou cúpula, que vão estar decidindo sobre 3 temas que têm uma interdependência enorme. Agora, perguntem se há, não é, algum mecanismo cruzando
as discussões sobre alimentação, biodiversidade e clima? A resposta é não, certo? E alguns governos se negam a discutir a junção dessas agendas, ou pelo menos o diálogo entre essas agendas. Nem preciso dizer para vocês que o governo brasileiro é um deles, né? E sem um tratamento integrado desses temas vai ser muito difícil pensar em uma outra forma de produção na agricultura que possa, ao mesmo tempo, gráfico da direita, voltar a fazer com que a curva, né, da alimentação, da desnutrição, da insegurança alimentar continue diminuindo, né? Fazer com que a curva da esquerda, com que o gráfico da esquerda inverta a tendência da curva, né? Nós temos hoje uma espécie de epidemia global de doenças que são associadas à má alimentação, né? Sobretudo à alimentação de ultraprocessados, né? E esse é um tema, portanto, sensível e delicado. Mesmo no caso brasileiro, nós já temos hoje, praticamente metade da população brasileira frequentaria os dois gráficos, certo? Ou melhor, essa conta não está certa, né? Mas nós teríamos 50% da população brasileira frequentando o gráfico da direita e 50% da população brasileira frequentando o gráfico da esquerda. Ou seja, quase metade da população brasileira hoje sofre algum tipo de insegurança alimentar. Não necessariamente é fome, existem níveis, né, de fragilidade diante da segurança alimentar. Esse número cresceu muito, né, nos últimos anos. O Brasil, também sem contar ainda os efeitos da pandemia, já havia retrocedido quase duas décadas nos seus indicadores de segurança alimentar, sem contar a pandemia, né? E 50% da população brasileira hoje já tem problemas associados a sobrepeso, né? Não necessariamente a obesidade, mas problemas associados a sobrepeso. Então, tem aqui uma outra questão que vai sendo cada vez mais sensível e vai compor o cenário internacional. E um outro elemento é, obviamente, a pressão pela conservação florestal, né? Então, a gente vê claramente aí como o Brasil, gráfico da direita, né, é um dos países ainda mais bem posicionados em termos das suas áreas, manutenção de áreas de floresta, mas é também, né, um dos países, e aqui ainda nem está o período Bolsonaro, em que as taxas explodem, é também um dos países que mais tem perdido área de cobertura florestal. E isso é tremendamente importante, todo mundo sabe, por conta das mudanças climáticas, né? As mudanças climáticas são já um tema ao lado, eu diria, da desigualdade e da defesa das instituições democráticas. Esses são os três grandes temas da agenda internacional contemporânea. Talvez a paz, se a gente também quisesse incluir aí quatro temas, né? Paz, democracia, desigualdades e mudanças climáticas. Me parece que esses quatro temas compõem um conjunto que concentra muito as atenções da nossa geração, né? Digamos assim. Bom, para terminar, eu queria então apontar aqui três tendências ou variáveis-chave que vão influenciar os debates internacionais, seja no âmbito do comércio, seja no âmbito da diplomacia, seja no âmbito da pressão por novas tecnologias, enfim. São três tendências ou variáveis-chave cujo tratamento é que deve determinar as feições do setor agroalimentar no próximo período. O primeiro deles era esse que eu mencionava agora no final, então, as mudanças climáticas, né? Mudanças climáticas são importantes por pelo menos quatro pontos, certo? Primeiro ponto são os efeitos das mudanças climáticas sobre a produtividade. Então, há estudos que mostram que o Brasil tende a ser um dos países mais afetados, né? A produtividade da agricultura brasileira tende a ser muito afetada pelas mudanças climáticas. Por quê? Um dos principais fatores, no caso brasileiro, é a mudança no regime de chuvas. Então, a perda de cobertura florestal afeta o regime de chuvas. A menor disponibilidade hídrica afeta as condições de produção da agropecuária.
Claro que você pode compensar uma parte da perda da disponibilidade hídrica com tecnologias como, por exemplo, a irrigação. Acontece que a irrigação não é barata, mesmo você não pagando pela água, certo? Como acontece no agronegócio brasileiro. É uma tecnologia cara, você precisa de energia para puxar essa água, né, e daí por diante. Então, você tem aumento de custos e efeitos sobre a produtividade. Algumas regiões, inclusive, deixam de ser aptas à produção agropecuária com essa mudança, certo? Então, mudanças climáticas são importantes. Se a gente quisesse ficar só na dimensão econômica, no sentido estrito, né? No sentido mais estrito possível, ela tem um efeito sobre a produtividade da agropecuária e isso vai afetar a competitividade da agricultura brasileira. Segundo lugar, com as mudanças climáticas, vem uma pressão crescente por conservação ambiental. Então, vocês enxergam essa pressão crescente, do lado dos consumidores, né? No caso brasileiro, isso ainda não é tão forte, mas no caso da Europa, em especial, isso é muito forte. Alguém poderia dizer, não, mas isso é balela, isso não dá em nada e tal. Não, dá sim. Alguns anos atrás, uma das principais iniciativas que a gente teve no Brasil foi a chamada moratória da soja. Então, por pressão de consumidores na Europa, os grandes importadores da soja brasileira tiveram que adotar restrições à compra de soja brasileira produzida em áreas onde, no período imediatamente anterior, havia florestas. Então, claro, se cria toda uma tecnologia para poder monitorar, rastrear, etc., etc. O fato é que o Brasil, numa articulação envolvendo empresas, organizações não governamentais, etc., criou um dispositivo chamado moratória da soja. Isso deu certo? Mais ou menos, certo? Ou seja, mais ou menos por quê? Porque naquelas áreas cobertas pela moratória, de fato, você não teve expansão de desmatamento. Agora, o que aconteceu é que, como a soja, com essa moratória cobria só a Amazônia, uma parte dos investimentos se deslocaram para o Cerrado. Então, aumentou o desmatamento no Cerrado. Então, na verdade, alguém poderia dizer, ah, então não adiantou de nada. Bom, não é bem assim, porque, na verdade, o que acontece é que essas coisas vão gradativamente sendo aperfeiçoadas. Então, iniciativas desse tipo, hoje em dia, já se diz, elas deveriam cobrir não somente um bioma, para evitar justamente esse efeito de vazamento, e ser mais amplas. Enfim, há um movimento, né? Há um aprendizado, há uma curva de aprendizado em torno dessas iniciativas, mas é inegável que pressão de consumidores repercutem, né? Pode repercutir dessa maneira, com restrições, ou pode repercutir sob a forma de outros mecanismos, como, por exemplo, a certificação de produtos, a busca por produtos de origem e sobre os quais há alguma garantia de que os efeitos ambientais são menores, enfim, podemos discutir mais isso depois, mas as mudanças climáticas certamente geram uma pressão sobre conservação. Eu mencionava consumidores, mas vocês devem ter acompanhado que recentemente, né, o famoso acordo Mercosul-União Europeia, um dos fatores que tem travado, né, essas discussões sobre a implementação do acordo e a ratificação, né, por parte de países europeus, é exatamente a maneira como o Brasil vem lidando com as suas florestas. Então, da parte de consumidores ou da parte de países, há uma pressão cada vez maior por conservação e isso impacta a maneira como se produz. Isso se traduz em restrições ao modelo business as usual, né? Ou seja, ao modelo que a gente tem hoje na produção agropecuária brasileira, com altos impactos climáticos. E, por outro lado, abre-se oportunidades no âmbito da chamada bioeconomia. Alguns autores importantes no Brasil, como Carlos Nobre, Ricardo Abramovay, Academia Brasileira de Ciências, enfim, um conjunto grande de organizações e pessoas influentes, têm dito basicamente o seguinte: que o Brasil, justamente em função do ambiente criado com as mudanças climáticas, é um dos países mais bem posicionados para promover a abertura de um novo ciclo econômico baseado naquilo que esses autores vão chamar de uma economia do conhecimento e da natureza. Então, quando a gente fala em bioeconomia,
não há nenhuma dúvida de que esse é um setor importante. Por exemplo, vários países hoje, ao discutir a agenda da retomada pós-pandemia, têm colocado na descarbonização das suas matrizes produtivas uma variável importante. Ou seja, uma das tendências das próximas décadas, justamente em função das mudanças climáticas, é uma espécie de internalização de critérios ambientais nos dispositivos econômicos e produtivos. Indústria automobilística mundial. As grandes empresas já têm data para acabar com o motor de combustão interna, certo? Movido a petróleo e derivados. Em vários setores a gente poderia mencionar isso. Então, o que esses autores, a Academia Brasileira de Ciências e outros têm dito é: descarbonização é um tema do século XXI fundamental. E o Brasil é um dos países mais bem posicionados para aproveitar essa onda. Quando a gente fala em bioeconomia, também há uma disputa em torno do sentido disso. O pessoal do agronegócio diz: bioeconomia somos nós, certo? Porque o que é bioeconomia? É toda a produção de base biológica. Eles vão dizer, olha, agricultura, por definição, é produção de base biológica, certo? Plantas, na pecuária, animais e etc. Então, é bioeconomia. Então, esses fundos todos que estão sendo criados internacionalmente, incentivos para a bioeconomia, etc., vamos criar uma arquitetura no Brasil para que a gente possa acessar esses recursos. Aí não vai funcionar, certo? Claro, tem uma coisa importante aí que é a seguinte: há um espaço enorme para inovações verdes no agronegócio brasileiro. E isso é importante, porque nós vamos ter agronegócio ao longo das próximas décadas. Então, é melhor que esse agronegócio introduza critérios ambientais. Mas isso é pouco. Então, tem uma segunda opinião, um segundo discurso sobre bioeconomia, que vai dizer o seguinte: não, peraí, nós não podemos, o agronegócio já tem muito incentivo. Nós não podemos fazer da arquitetura da bioeconomia mais uma oportunidade para o agronegócio. A arquitetura da bioeconomia no Brasil, isso significa, então, dizer como é que esses grandes fundos vão operar no Brasil, como é que os acordos internacionais vão favorecer certos setores e daí por diante. Então, essa bioeconomia ela teria que se concentrar justamente no setor industrial, mudando a base de materiais e de energia que o setor industrial brasileiro usa. Ou seja, descarbonizar a indústria brasileira. Então, a indústria química vai nessa direção. A indústria farmacêutica vai nessa direção. A indústria da energia vai nessa direção. Então, é uma segunda narrativa. E tem uma terceira, que é uma narrativa que vai usar a expressão economia da sociobiodiversidade. Que então vai dizer o seguinte: olha, não se trata só de ter novas tecnologias para usar recursos biológicos, mas se trata de fazer isso com base em um modelo que garanta, principalmente às populações tradicionais, que garanta aos mais pobres a ampliação de oportunidades deles. Porque senão vai ser mais uma forma de uma economia da despossessão. Vai ser apenas mais uma forma de negócios verdes. Mas o que nós precisamos fazer agora é justamente fazer disso uma oportunidade de valorização da sociobiodiversidade brasileira. Seria como uma espécie de fazer uma nova revolução, como a gente fez a nossa revolução verde na agricultura, com o modelo conservador, mas agora evitando os mesmos erros daqui de 50 anos atrás. Ou seja, ao invés de fazer disso mais uma oportunidade para grandes negócios, fazer isso como uma plataforma de pequenos e médios negócios, que podem estar integrados com grandes, mas priorizando pequenos e médios, né? Fazer isso não como fez a grande agricultura, sacrificando recursos naturais, mas fazer isso valorizando a conservação dos recursos naturais. Enfim, primeira variável, primeira tendência é mudanças climáticas e como elas repercutem sobre as condições de produção, o modelo de negócios e oportunidades que se abrem, como é o caso da bioeconomia. Segundo, eu disse que eram três, tá? Só para vocês saberem que já está terminando. Isso porque eu disse que ia falar menos do que uma hora. Já está dando aqui praticamente uma. Não falta muito, tá? Segunda, então, tendência, né? Geopolítica internacional. Bom, por um lado, a gente tem essa variável mais do que conhecida, que é a Ásia como um grande importador de alimentos. E por conta disso, uma parte das lideranças do agronegócio brasileiro vão dizer o seguinte, de maneira um pouco boba. Bom, se os europeus têm aí essa coisa com
exigências ambientais, restrições a comprar produtos produzidos onde antes havia floresta, etc., etc., os chineses não têm, vão dizer eles, né? E a gente vende cada vez mais para os chineses e não para os europeus. Então, esquece esse negócio de exigências de mercado, etc., balela, isso não vai acontecer. Bom, tem dois problemas nesse raciocínio, certo? Primeiro raciocínio é achar que a China vai ficar dependente da exportação, ou melhor, da importação de alguns produtos brasileiros eternamente, certo? Não vai, né? O que a gente já observa claramente é que a China vem diversificando, né, os seus investimentos em comércio e em produção agropecuária, né? Então, a China já vem buscando nos anos mais recentes, e não é só por conta das bobagens da diplomacia do governo Bolsonaro, mas é para não ter uma dependência excessiva, por exemplo, da soja brasileira. A China vem diversificando parceiros e a China vem fazendo investimento direto dela em novos países produtores, na África, por exemplo, certo? Então, nada sugere que a China vai continuar feliz e contente, comprando cada vez mais soja do Brasil. Esse é o primeiro ponto. Segundo ponto, a China, com as suas pretensões, né, na geopolítica internacional, muitos especialistas dizem que a China tende também a, crescentemente, exercer um papel de protagonismo nas negociações do clima. Então, se a China vai disputar com a Europa e Estados Unidos a dianteira, né, de algumas posições nas negociações internacionais, por exemplo, sobre o clima, isso significa dizer que num futuro não muito distante, ela pode começar a endossar, ou eventualmente até a adotar, restrições à produção da soja brasileira, se essa soja brasileira não atender a certos requisitos. Ainda sobre a China, eu esqueci de colocar nesse slide, mas muitos apontam também que à medida em que se eleva o padrão de renda da população chinesa, essa população também tenderá a adotar padrões de consumo cada vez mais próximos ou compartilhados com os consumidores europeus. Há uma tendência, à medida em que se eleva a renda, a haver mudanças nos hábitos de consumo e isso, portanto, poderá pressionar as exportações brasileiras, né? Por exemplo, sob a forma da diminuição do consumo de carne. Claro, à medida em que aumenta a renda, aumenta o consumo de proteína animal num primeiro momento, mas depois esse número tende a estabilizar ou até a cair. Então, o que eu quero trazer aqui é a indicação de que nada indica que a relação Brasil-China ou que o comportamento da China em relação às exportações brasileiras continuará sendo o mesmo ao longo das próximas duas ou três décadas, certo? E por último vem o tema da África. Tudo indica que a África tende a ser palco de uma expansão de investimentos internacionais. Esse é o tema central da cúpula da alimentação desse final de ano. A presença da China é um outro indicador disso. Então, resta ver, por isso a interrogação, né, qual vai ser a intensidade e a velocidade dessas transformações econômicas na agricultura africana. E, por último, tem terceira tendência ao tema que eu traria aqui, envolve as novas tecnologias e padrões de consumo. Sobre padrões de consumo, eu já falei um pouquinho a partir dos dois slides anteriores. A única coisa que eu mencionaria mais aqui em relação a padrão de consumo é essa tendência projetada, né? As tendências são controversas, em primeiro lugar, né? Mas não dá para dizer que há um consenso, mas alguns relatórios importantes têm apontado que até ao longo dos próximos 10 anos nós vamos ter ainda um crescimento muito grande no consumo, né, de proteínas animais. E proteína animal é importante porque uma boa parte da soja exportada pelo Brasil é para alimentar animais, né, que vão ser abatidos, né, e virar carne na dieta das populações desses outros países. Então, diminuindo a demanda por carne, diminui a demanda por soja. Não é só a demanda por carne brasileira, é também pela soja.
Então, os relatórios apontam que, ao longo dos próximos 15 anos aproximadamente, essa demanda vai continuar crescendo, mas alguns deles, inclusive, apontam para uma queda vertiginosa depois de daqui a 15 anos, motivadas por um conjunto de fatores. Maior consciência sobre mudanças climáticas e efeitos sobre as regiões produtoras de soja. Hábitos alimentares, mesmo relacionados com a saúde, né? Maior consumo de alimentos, de vegetais e daí por diante. Então, a primeira tendência é essa, uma diminuição do consumo de carne e de ultraprocessados. Segunda tendência, eu vou pular para o final, depois eu falo aqui do segundo, é a emergência de novos produtos. Então, uma das fronteiras de inovação tecnológica no setor agroalimentar é a chamada carne de laboratório, né? Pode parecer uma coisa um pouco bizarra, e é, na verdade, mas muita gente aposta que isso vai substituir pelo menos um razoável percentual da demanda mundial por carne, né? Então isso significaria menor demanda por áreas de pastagem, significaria menor demanda por soja, e daí por diante. Mas principalmente em termos de novos produtos, há também uma demanda enorme pelos usos diversificados da biodiversidade, né? Então, tudo isso deve ocupar um lugar muito grande nas convenções internacionais, nas negociações comerciais internacionais, nos investimentos em tecnologia e daí por diante. Eu estou falando dos usos farmacêuticos da biodiversidade, eu estou falando dos usos como cosméticos da biodiversidade, eu estou falando da substituição de matérias-primas derivadas de novos usos da biodiversidade, com fibras e por aí vai, certo? E, por último, o estímulo à produção certificada. Em alguns setores, como, por exemplo, na indústria de celulose é um dos principais produtos, né, de exportação do Brasil também, você já praticamente não encontra mais produtos que não tem o selo FSC, por exemplo. Um selo de certificação que diz que algumas exigências ambientais são cumpridas naquele produto. É quase impossível participar do mercado internacional de papel e celulose hoje se você não tiver o selo FSC. Claro que alguém poderia dizer, não, mas isso está dando origem às monoculturas, né, aos desertos verdes e etc. E tem razão. Agora, o que acontece é que há uma disputa permanente em torno dos termos da certificação, né? Então, esses selos eles já foram muito mais frouxos, vamos dizer assim, no passado. Há uma pressão crescente para que esses critérios eles venham a ser cada vez mais rígidos, né? Então, isso também vai impactar a forma de produção, as condições de competitividade do Brasil na ordem internacional, e assim sucessivamente. Bom, a título de conclusão, então, o que eu diria é o seguinte: o Brasil está numa encruzilhada, certo? O Brasil está numa encruzilhada porque uma boa parte dos atores que influenciam no debate sobre o futuro do Brasil não estão levando tão em conta como deveriam esse conjunto de fatores, né? A grande pergunta, uma das grandes perguntas que o Brasil precisaria fazer hoje é o seguinte: o que a gente quer ser daqui a 30 anos, certo? É a pergunta que a geração anterior à minha fez, certo? A geração dos anos 30, dos anos 50, a geração que imaginou um futuro para o Brasil diferente do que era o presente ou o passado naquela época. Hoje, no Brasil, nós estamos muito premidos por uma espécie de ditadura do curto prazo. A nossa grande preocupação, não sem razão, obviamente, é quando é que a pandemia acaba. Mas se não tivesse pandemia, a nossa preocupação era quando é que acaba o governo Bolsonaro. Ou seja, são preocupações num horizonte muito curto, quando as transformações em curso no mundo colocam o Brasil diante de uma encruzilhada. Se o Brasil insistir na direção, né, de aprofundar o seu modelo de dependência das commodities, dificilmente nós vamos ter uma trajetória estável de crescimento econômico, dificilmente nós vamos ter uma trajetória estável de expansão do bem-estar e diminuição das desigualdades, e, consequentemente, dificilmente nós vamos ter um fortalecimento das instituições democráticas. Porque quando as pessoas não têm emprego, não têm renda, não olham para os seus filhos e dizem, tudo bem, minha vida é dura, mas eles vão ter uma vida melhor do que a minha. Quando esse tipo de expectativa se perde, as pessoas não têm mais por que acreditar na democracia. E aí nós vamos ter aventuras
como as que nós tivemos nos anos recentes aqui no Brasil, ou outros países no mundo também, como Trump, como Le Pen. Bom, poderíamos dar vários exemplos aqui. Então, o Brasil está numa encruzilhada e as principais lideranças, eu diria, a direita e a esquerda, não estão levando isso em conta. Estou dizendo a esquerda por quê? Porque para uma parte da esquerda, o horizonte se tornou repetir aquilo que a gente vinha fazendo 10 ou 15 anos atrás. Obviamente, isso é infinitamente melhor do que aquilo que a gente tem hoje. Mas não é suficiente para projetar um horizonte para os próximos 20, 30 anos, onde o Brasil ocupe uma outra posição na ordem internacional a partir de uma outra base produtiva. Essa é a pergunta que tem que ser feita, né? Que lugar nós queremos ocupar e que base produtiva nós precisamos construir para alcançar esse lugar desejado. Especificamente no que diz respeito ao agronegócio, não é bem verdade que todo mundo pensa igual. Um colega nosso, Caio Pompeia, acaba de publicar um livro muito importante chamado A Formação Política do Agronegócio, se eu não estou enganado, se eu não estou confundindo uma parte do nome do livro, mas é um livro muito interessante em que ele mostra de que maneira a representação do agronegócio brasileiro foi sendo feita. E nisso ele mostra também que existe uma certa diversidade de opiniões internas no agronegócio. Mas apesar dessa diversidade, na hora de fazer a expressão pública dos interesses do setor, isso é feito de maneira unificada. E nessa unificação prevalece a posição conservadora. Então, o agronegócio brasileiro está, digamos assim, deitado em berço esplêndido, imaginando que ao longo das próximas décadas o mundo continuará sendo como ele é hoje ou como ele foi ontem. Não será, certo? Cada vez mais as lideranças do agronegócio vão tomar consciência disso, não sei se na velocidade necessária. Terceiro lugar, cada vez mais ganham importância as narrativas críticas ao modelo business as usual, certo? Agora, essas narrativas críticas, elas são fundamentalmente isso, críticas. Mas elas não são ainda portadoras de um novo modelo. Nós não temos, esse é o quarto e último ponto, e aqui eu vou terminar, forças sociais organizadas apontando para uma transição nesse modelo de organização da economia brasileira e por aí orientando a posição do Brasil nas negociações internacionais. Uma parte das negociações do Brasil no âmbito internacional vão na direção, tem a ambição, por exemplo, de destravar o acesso a mercados para o agronegócio brasileiro. É muito pouca ambição e principalmente não é uma ambição que vai ser capaz de construir um horizonte diferente para a inserção do Brasil na ordem internacional e para a solução das nossas mazelas internas. Esses eram os pontos que eu queria trazer. Peço mais uma vez desculpa para vocês por não ter explorado melhor o tema da economia política mundial, mas espero que pelo menos uma ou outra ideia suscite discussão entre nós. Obrigado. Obrigado você, Arilson. Foi muito interessante e esclarecedor. E, na verdade, eu acho, antes da gente passar para um conjunto de questões que já recebemos, eu acho que há, sim, uma relação muito clara com a economia política, né? E você traz elementos muito interessantes. Então, de forma muito pontual, por exemplo, você, na sua discussão, você aborda a dinâmica da produção, circulação, distribuição, não é? Você abordou a interação entre emprego e dinâmica social, não é? E as inovações, ou seja, a evolução das forças produtivas. Você colocou em discussão elementos que são fundamentalmente interdisciplinares. Você aborda o processos que ocorrem, sobretudo no sul global, não é? Você mencionou elementos relevantes no que diz respeito à inserção internacional do Brasil e de outras áreas específicas do mundo. Então, a sua discussão, eu acho que ela traz elementos fundamentais para a discussão da economia política mundial, sem dúvida. Eu agradeço muito, foi muito interessante. Não por acaso, surgem reações como essas que eu divido com você antes da gente passar para as perguntas.
não é? Essas dentre outras, não é? Mas para além dessas reações, chegaram aqui algumas perguntas que eu divido com você, não é? Você acha mais interessante a gente fazer blocos de perguntas? Deixa o seu critério, Gabriel, porque como você está mais acostumado com a dinâmica das sessões anteriores, acho que você deve saber melhor o que funciona ou não. Como você preferir, a gente toca. Pode. Bacana. Eu sugiro que a Tá gente bom? faça blocos de três Ótimo, questões. então. Então, o Rafael pergunta o seguinte: o agronegócio seria a nossa melhor posição numa divisão internacional do trabalho e da produção? Eu acho que mais do que uma pergunta, acho que o Rafael está fazendo uma provocação, né? A Beatriz nos diz o seguinte: parece que está aparecendo cortado, né? Parece cortado para você também? Não, acho que eu estou vendo inteira a frase. Ah, tá. Então Começa vamos lá. com o professor e termina no internacional, não é isso? É isso aí. Então, para mim aparece aqui cortado, mas eu consigo ler o que aparece do lado. E a Beatriz nos diz: professor, como se dá e qual o grau de tensão entre a bancada ruralista e os setores do agronegócio, que querem liberar a venda de imóveis rurais no mercado internacional? E para fechar esse primeiro bloco, eu trago a questão feita pelo Magno. E o Magno, por sua vez, pergunta: nos debates sobre as transformações estruturais na África, o agronegócio brasileiro é citado como exemplo. Quais os conselhos do professor sobre os erros que devemos evitar? Tá, então vamos lá. Bom, vou dar palpites, né, sobre as questões de vocês. Em primeiro lugar, obrigado ao Gabriel e às pessoas, né, com os comentários generosos. Vocês são muito gentis, na verdade. Indo então para as perguntas, primeira delas é sobre se o agronegócio é a melhor posição brasileira na divisão internacional, né, do trabalho, da produção e etc. Veja, o que me ocorre responder em diálogo com essa pergunta é basicamente o seguinte. Primeiro, por um lado, né, se tivesse que dizer simplesmente sim ou não, eu diria não, né? Quer dizer, o Brasil precisa perseguir uma outra posição na ordem internacional, no comércio internacional, na qual ele diminua a sua dependência. Eu vou usar uma expressão um pouquinho mais específica aqui, né? Da exportação de commodities agropecuárias e minerais. Como nós estamos falando de alimentação, eu vou sempre falar de commodities como sinônimo de commodities agropecuárias, né? Por quê? Baixo valor agregado, baixo preço relativo comparativamente a produtos industrializados, etc., etc., nas trocas internacionais. Agora, o Brasil poderia fazer muito bem do seu agronegócio uma plataforma de exportação de bens de maior valor agregado. Poderia, certo? Agora, não é só uma questão de querer. Então, por exemplo, alguém diz: ah, por que que o Brasil não transforma a soja aqui e exporta, né, o produto transformado? Porque a China não quer comprar o produto transformado, certo? Porque ela quer ela transformar lá, porque aí ela agrega valor lá, porque ela gera emprego lá, tudo isso. Ou seja, nós temos muito o que aprender com a China, não é? Então, não é só uma questão de você querer, mas você tem que construir mercados, né? Na sociologia econômica se usa muito essa expressão, a construção social dos mercados, né? Então, eu diria, o problema não é o agronegócio em si, né? O problema são os termos em que as coisas estão acontecendo. E é claro, um país como o Brasil, bom, você tem vários países europeus que usam a sua produção agrícola para exportações, certo? Agora, eles não exportam produtos in natura, eles exportam produtos alimentares, é diferente, certo? Você está agregando valor,
você está diversificando a sua economia interna, você está melhorando as condições de troca no comércio internacional. Então, eu acho que, em primeiro lugar, uma questão é essa. Quer dizer, o Brasil precisaria diversificar a sua pauta de exportações, usando estrategicamente, usando de maneira inteligente a força do agronegócio para essa diversificação, certo? Então, esse é um ponto. Em segundo lugar, obviamente, se puder depender menos ainda, agora falando já no agregado, né, do setor agroalimentar, melhor ainda. Quer dizer, idealmente, né, quanto mais diversificada for a pauta de exportação de um país, melhor. Agora, considerando que o Brasil tem no agronegócio um trunfo, ele precisaria manejar esse trunfo e não se acomodar nesse trunfo ou na maneira como esse trunfo vem sendo utilizado. Né? Então, essa é uma primeira questão importante, eu acho. Segunda questão, né, a pergunta sobre a tensão entre bancada ruralista e aqueles setores mais favoráveis à internacionalização da propriedade das terras e daí por diante. Há uma tensão, né, você menciona bem, determinados setores do agronegócio são reticentes à total abertura para capital estrangeiro, porque eles temem perder o controle de parte dos processos decisórios, de parte, inclusive, da cadeia de propriedades e de apropriação de valor no âmbito do agronegócio. Agora, essa tensão, eu não saberia te dizer, eu não conheço em detalhes, esse meu colega que eu acabei de mencionar, o Caio Pompeia, ele certamente saberia te responder isso muito melhor do que eu. Então, o que eu poderia dizer em primeiro lugar é o seguinte, isso só não foi aprovado ainda, isso só não foi... O Brasil só não abriu completamente a possibilidade de compra de terras por estrangeiros, exatamente porque há alguma controvérsia interna no agronegócio. E nós estamos falando de gente graúda, certo? Então, as posições sobre temas dessa natureza, para citar três ex-ministros da Agricultura do governo Lula, certo? Roberto Rodrigues, Cátia Abreu e Blairo Maggi. São três grandes produtores, três empresários que trabalham, que produzem soja, né? Mas não é tudo igual. A posição deles sobre certos temas não é exatamente a mesma, né? Então, isso gera alguma tensão, mas eu não teria condições de te dizer, eu não conheço em detalhes o comportamento dessas lideranças para, por exemplo, avaliar qual é o desdobramento que isso pode ter. Infelizmente, eu não consigo te responder melhor isso, né? Sobre o tema da África, eu participei de uma pesquisa alguns anos atrás. Os materiais dessa pesquisa estão publicados num dossiê de artigos na revista World Development, de 2015, se eu não estou enganado. Foi uma pesquisa coordenada pelo meu colega do Institute of Development Studies da Inglaterra, o Ian Schoones. E a gente publicou juntos um artigo em que a gente analisa a presença brasileira na África. Eu mesmo estive fazendo pesquisa em Moçambique, né, por duas vezes, e participei de um seminário em Burkina Faso, uma vez, em que estavam presentes várias lideranças do Brasil e da África discutindo investimentos brasileiros lá. Então, o que eu te sugeriria, né, dar uma olhadinha nesse material, se esse tema te interessa, talvez lá você encontre, né, algumas informações importantes. Mas aqui na prefeitura do nosso diálogo, que precisa ser mais rápido, eu basicamente diria o seguinte:
É certo que também no caso africano, a agricultura, o fortalecimento da agricultura pode ser um vetor importante de dinamização econômica, isso certamente eu diria, mas pode vir a ser também um vetor de melhoria da renda de famílias mais pobres. Agora, se os países africanos caírem no canto da sereia do agronegócio brasileiro, ou mesmo da diplomacia brasileira, né, e eu não estou falando da diplomacia brasileira do Bolsonaro, estou falando da diplomacia brasileira de alguns anos atrás, quando ela tinha uma boa atuação. Mas se ela cair, né, nesse canto do cisne, né, nesse canto das sereias, de que o agronegócio é bom porque gera renda, gera riqueza e etc., o que vai acontecer provavelmente é uma expansão do PIB com uma explosão da desigualdade e uma baixíssima capacidade de geração de empregos. E deslocamentos populacionais muito significativos. Por quê? Porque foi isso que aconteceu nas áreas de expansão do agronegócio brasileiro, certo? Quando você olha para essas áreas, o que aconteceu? Primeiro lugar, no primeiro momento, violência, certo? Violência, despossessão, deslocamento de populações tradicionais para darem lugar para as atividades mais produtivas, etc, etc, etc. Terceiro lugar, efeitos ambientais desastrosos, perda de cobertura florestal, para ficar no mais elementar, né? E uma consequência disso tudo, um aumento enorme da desigualdade. Agora, o que acontece? Essas regiões no Brasil, e também é o caso de muitas regiões da África, são muito marcadas pela pobreza. Então, uma parte da população faz o seguinte raciocínio. Isso eu ouvi nas áreas em que eu fiz pesquisa aqui no Brasil. Sabe? Eles vão dizer, olha, é verdade, a gente sabe que o agronegócio gera pouco emprego, tem impacto ambiental, mas se não for isso, é o quê? Me diziam essas pessoas. Certo? Bom, quando você pensa no curtíssimo prazo, talvez a questão, a equação fique assim mesmo, tem agronegócio ou não tem nenhuma outra coisa. Agora, quando nós estamos falando da perspectiva de futuro de 20 anos, de 30 anos, é nesse horizonte que planejadores de políticas, é nesse horizonte que as elites dos países precisam pensar, elites intelectuais, enfim, quem pensa o futuro dos países, no horizonte de 20, 30 anos, você pode pensar em outras alternativas, tá? Então, a tua pergunta concretamente era o que evitar, né? Eu diria assim, em primeiro lugar, é evitar o pacote tecnológico. Porque é um pacote tecnológico que, sim, aumenta muito a produtividade, mas tem efeitos não antecipados muito, muito, muito perigosos e muito, muito problemáticos. Em segundo lugar, evitar o modelo econômico. Porque no caso do Brasil é um modelo econômico de exportação de bens primários. O que o Brasil estava propondo, por exemplo, lá para Moçambique era exatamente a mesma coisa, era pegar a produção da soja aqui, aí tinha um corredor de transportes que levava a soja até o porto do Pacífico e exportava. Isso é ruim, certo? Teria que ser um modelo mais diversificado, né? Por que não ter um modelo de produção de pequenos animais em produção de menor escala, etc. Você teria que pensar uma indústria de transformação local associada a expansão da produção. Lá a ideia era produzir justamente soja. Então você teria que criar toda uma indústria de óleos, uma indústria de bioenergia, biocombustíveis, né? Criação de pequenos animais, né? Abate de pequenos animais, transformação de pequenos animais, enfim, toda uma cadeia, né? Um arranjo produtivo, para usar a linguagem da economia, né? Um sistema produtivo local, um cluster, um arranjo produtivo local, chamem como quiserem, mas com um conjunto de setores associados, certo? Do ponto de vista econômico. E, terceiro lugar, do ponto de vista da dinâmica de relação com as populações tradicionais, evitar a ideia de despossessão. Então, não é necessário nem desejável que você tenha que deslocar grandes contingentes populacionais para instaurar como um enclave essas atividades econômicas. Aí você poderia me perguntar o seguinte, bom, mas então o que sobrou disso tudo que você está falando que é para evitar do modelo brasileiro?
Eu diria quase nada, certo? Eu diria, em suma, o seguinte: o modelo brasileiro não serve para a África, a não ser que você queira transformar a África num enorme Mato Grosso, certo? PIB muito alto para pouca gente. Essa é a questão, temos que ser sinceros. Agora, a grande questão é a seguinte: essa não é a única via de melhorar a produção agropecuária. Então, aí tem um grande debate então, sobre como fazer, sobre qual deveria ser o papel da diplomacia brasileira na exportação de modelos. Agora, o curioso é que o Brasil não tentou exportar só o modelo. O Brasil, ao exportar a narrativa do agronegócio, o Brasil exportou também uma narrativa sobre o conflito. Então, ao mesmo momento em que a Embrapa vai para... O Brasil expande a presença da Embrapa na África para tentar, entre aspas, vender esse modelo, as organizações camponesas na África também tomaram contato com as organizações camponesas no Brasil e imediatamente começaram a fazer esse debate. Então, os movimentos camponeses no Moçambique procuraram o MST no Brasil, a Via Campesina, né, dizendo, olha, se vier desse jeito, o que vai acontecer? E os movimentos sociais começaram a intercambiar conhecimento sobre quais são os efeitos desse modelo, e houve um questionamento enorme. Hoje isso está, inclusive, um pouco parado. Não só porque o Brasil houve mudança de governo e, portanto, também mudança na diplomacia internacional, a África deixou de ser prioridade, etc, etc, mas também porque os movimentos sociais locais lá na África já reagiram de antemão, dizendo, opa, peraí, se é para reproduzir aquele modelo lá do Brasil, não queremos, aí não. Então é interessante pensar na lógica da internacionalização também dessa maneira mais aberta, né? Há uma tentativa de internacionalização de modelos produtivos, mas, simultaneamente, acaba havendo uma internacionalização dos conflitos e das formas de solidariedade em torno desses conflitos. Isso é o que eu poderia comentar por agora. Ok, Nerilson. Então, eu divido um novo bloco, e aí chegaram várias questões, mas algumas dessas questões elas se sobrepõem. Então, eu selecionei as questões mais gerais e que, de alguma forma, contemplam questões feitas por outros participantes. Então, o Lucas nos diz, não é? Professor, o fato do setor agrário gerar poucos encadeamentos e a tendência a gerar menos empregos com avanço tecnológico é uma particularidade do setor ou tem mais a ver com a estrutura fundiária? Não é? Em seguida, a Paula pergunta o seguinte. Primeiro, ela agradece, obrigado pela aula. Em seguida, nos diz, os movimentos de eliminação do consumo de produtos de origem animal, caso do veganismo especialmente, e aí continua, tem aparecido na literatura de forma contundente ou é um assunto mais secundário? Em algum país, esse é um tema de destaque? E por fim, a Sara também agradece a sua aula e nos diz o seguinte, pelo que tenho lido sobre bioeconomia, ela tem certa associação à produção de biocombustíveis, como etanol no Brasil, e completa, como tem sido o projeto de produção de etanol no atual governo? Tá, vamos lá. Bom, primeiro, sobre o tema dos encadeamentos, eu diria duas coisas. Primeiro, concordando com o autor da pergunta, o tema da estrutura produtiva afeta muito a possibilidade de encadeamentos, porque imagina a seguinte situação. Pensa hipoteticamente em dois modelos, certo? O primeiro modelo é um modelo que você vai encontrar, por exemplo, no Mato Piba, aquela região de expansão da produção agropecuária ali na fronteira do Maranhão, Tocantins, Piauí, Bahia. Eu visitei uma área lá em que uma fazenda, tudo bem, essa ela está fora dos padrões, certo? Mas é 400 mil hectares, 400 mil campos de futebol, um do ladinho do outro, é um conglomerado, uma fazenda, né? Então, o que acontece? Você vai produzir ali muita soja, algodão e etc., e uma parte muito grande dessa renda não vai circular no município. Porque ninguém gasta a renda de 400 mil hectares nos mercadinhos, na farmácia e etc. e tal.
certo? Então, essa renda gerada com uma produção tão... Quanto mais concentrada é a renda, eu diria, menor é a capacidade de um território de fazer com que uma parte dessa renda ative circuitos econômicos locais. Então, se a renda é muito concentrada, tudo bem, uma parte vai circular ali, você vai abastecer os carros da fazenda no posto de gasolina, os funcionários, eles vão gastar algo ali no mercadinho local, né? Enfim, você, de fato, uma parte muito pequena, a parte maior, se for uma riqueza muito grande, ela vai circular na capital ou em outros países, inclusive, enfim. Quando a produção é muito concentrada, quando a propriedade da terra é muito concentrada, a renda também vai ser muito concentrada e, portanto, existe quase uma impossibilidade lógica de que essa renda toda flua pelos circuitos locais, ativando negócios, gerando empregos e etc, etc. Certo? Agora, pensa num outro extremo. Você também tem regiões produtoras de soja no sul do Brasil, certo? No oeste de Santa Catarina, no noroeste do Rio Grande do Sul, tal. E a grande diferença é que ali a soja é toda produzida em pequenas unidades produtivas, é a agricultura familiar. Então, pega os mesmos 400 mil hectares e imagina agora, então, que esses 400 mil hectares estão divididos em, sei lá, em regiões assim, às vezes o tamanho médio de um sítio, de um pequeno produtor, são 100 hectares. Então, você divide os 400 mil, né, por 100, então você vai ter já aí milhares, né, de pequenos agricultores, cada um deles abocanhando uma parte dessa renda gerada em 400 mil hectares de soja, certo? Então é claro que à medida que essa renda gerada ela é muito mais desconcentrada, essas famílias vão gastar uma parte muito maior ali, no próprio município sede, na própria região, no centro médio, né, que tem ali por perto, e daí por diante. Então, sim, quer dizer, a estrutura fundiária mais desconcentrada vai favorecer a que você tenha economias locais um pouco mais diversificadas. Agora, uma outra parte do problema tem a ver com o modelo, certo? Então, por exemplo, se eu fosse um capitalista, certo, hoje, e eu tivesse uma grana, e por qualquer razão eu fosse investir em produção, eu teria um enorme desestímulo para investir na indústria e um enorme estímulo para investir no setor agropecuário. Por quê? Primeiro, porque eu pago muito menos imposto no setor agropecuário. E aí não é só o ICMS e o imposto da exportação. Tem o ITR também. Sabe quanto que o Brasil arrecada de ITR? ITR, para quem não sabe, é o Imposto Territorial Rural. É o equivalente do IPTU nas áreas rurais. O IPTU é um imposto municipal, o ITR é um imposto federal, certo? Imagina só, um país do tamanho do Brasil, sabe quanto que o Brasil arrecadou de ITR em 2019, porque eu não tenho dado 2020? Menos de 2 bilhões de reais. Certo? Uma cidade média no interior do Brasil, como Campinas, arrecada quase isso. Então, você não paga imposto sobre a terra, você não paga imposto sobre a comercialização, você não paga imposto sobre a exportação. Então, isso tudo funciona como um incentivo para a produção primária, e não para a transformação, e não para a indústria, certo? É muito mais fácil obter financiamento para a agropecuária do que obter um financiamento para montar uma indústria de alguma coisa. Então, quando você junta tudo, o sistema de incentivos, e aí, além do sistema de incentivos, tem algo do subjetivo. Aí tem as instituições informais, como diz a economia institucionalista, né? Que é o seguinte, no Brasil se sabe que o agronegócio pode tudo. Então, quer dizer, eu sei que tem um setor que vai ser o último a ser penalizado, que é o agronegócio. Então, eu sei que o risco vai ser menor aí, certo? Então, tudo está montado para fortalecer o setor primário. Tudo está montado para dificultar a diversificação. Então, você tem toda a razão em dizer que a estrutura fundiária é uma variável importante. Sim, sem dúvida nenhuma, está longe de ser uma variável
neutra, mas ela não é só ela. Então, não é que é uma coisa que os poucos encadeamentos são da natureza do setor agropecuário. Não. Você poderia ter, a partir do setor agropecuário, uma série de incentivos para gerar esses encadeamentos. Mas não tem. Certo? Não tem. Não tem, não tem, não tem programas para isso, não tem, não tem pesquisa para isso, não tem... Certo? Não é natural. É uma opção. Certo? Uma opção que envolve aspectos culturais e aspectos políticos. Aspectos culturais porque você não vê um horizonte diferente. As pessoas não imaginam que o futuro pode ser diferente. E políticos porque o setor primário vai dizer, não, se é para ter subsídio, que venha para mim. Certo? Se é para ter tributação, que me favoreça. E aí, como esse... Você tem uma espécie de novo, para citar a economia institucional, você tem uma dependência de caminho, certo? Como esse setor hoje é muito importante, ele tem legitimidade para pressionar. Como ele tem legitimidade e poder para pressionar, ele molda o sistema de incentivos e de regulação. Ora, o sistema de regulação e incentivos beneficia esse setor. Logo, ele fortalece sua posição, tem mais poder para pressionar, captura os incentivos, fortalece sua posição e assim sucessivamente. E é muito difícil de quebrar isso. Esse é um ponto. Né? Sobre a segunda questão, veganismo. Né? O veganismo, eu vejo... Bom, primeiro, nos debates sobre tendências do setor agroalimentar, etc., sempre aparece, certo? O veganismo como uma tendência importante. Colegas meus que estudam hábitos alimentares têm dito é basicamente o seguinte: o veganismo vai crescer, sem dúvida nenhuma, tem crescido e vai crescer ao longo das próximas décadas. Não só o veganismo, mas os movimentos que envolvem bem-estar animal, o que eu estou querendo dizer é assim: o veganismo é mais um componente de um conjunto amplo de mudanças nos hábitos alimentares que vão pressionar a indústria e o setor primário na indústria, na cadeia agroalimentar global. Então, é muito provável que ao longo dos próximos anos a gente continue tendo pessoas que comem carne, mas é muito provável, em primeiro lugar, que elas vão comer menos carne do que hoje. Em segundo lugar, é muito provável que elas sejam cada vez mais exigentes com a forma como essa carne é produzida. Paralelamente a isso, nós vamos ter um aumento da produção e do consumo, né, de vegetais, né, e nós vamos ter um aumento da participação nos mercados de pessoas que só consomem vegetais. Então, uma coisa que ninguém nega é o seguinte: há uma mudança muito forte, muito significativa, de hábitos de consumo no mercado mundial. Isso aparece como um dos principais vetores. Qualquer relatório internacional que você pegue vai dizer que mudanças de hábitos de consumo, e o veganismo é parte disso, está obrigando o setor agroalimentar a uma tremenda mudança, a um reposicionamento. Então, todas as empresas hoje, as grandes empresas, né, do setor agroalimentar, elas levam em conta essa mudança no padrão de consumo. Então, sem dúvida nenhuma, é um dos principais vetores. Repito, não o veganismo isoladamente, mas ele como parte de um conjunto de mudança de hábitos de consumo que vão na direção de uma alimentação mais saudável. É uma transição longa, é uma transição heterogênea, porque ao mesmo tempo em que você tem isso em algumas partes do mundo, você ainda tem um aumento grande da demanda pelo consumo de carne, mas o que os relatórios em geral têm dito é que daqui a aproximadamente 15 ou 20 anos, essa heterogeneidade de comportamentos ela tende a diminuir e a haver uma maior convergência em torno de hábitos alimentares mais saudáveis, e o veganismo é parte disso. Terceira e última pergunta: bioeconomia igual a biocombustíveis. No Brasil de hoje, você tem toda a razão. Né? No Brasil de hoje, quando se fala em bioeconomia, é fundamentalmente etanol,
É muito interessante notar como nos anos 2000 houve uma tentativa de fazer uma espécie de, entre grandes aspas, tá? De etanol social. Não era etanol, na verdade, era o biodiesel, né? Que era a tentativa de produzir um combustível de origem vegetal, né? Mas com base em um modelo de negócios que priorizaria a agricultura familiar. Então, o Brasil começou a produzir biodiesel de soja. O plano original era produzir de mamona, porque no Brasil só quem produz mamona, só é modo de dizer, mas é predominantemente um produto da agricultura pobre do Nordeste, né? O modelo para mamona não funcionou e os incentivos do programa de biodiesel foram capturados pelo setor de produção e transformação da soja. Mas é uma experiência interessante como aprendizado, para pensar no que corrigir para ter uma nova geração, digamos assim, certo? Agora, quando a gente fala em bioeconomia, não é só etanol. Então, justamente é o que eu falei na minha exposição, mas você tem uma disputa em torno do que pode ser bioeconomia. Então, açaí é bioeconomia. Açaí, né, produzido de maneira. Mas etanol também é bioeconomia. O pessoal que vende matérias-primas para a Natura na Amazônia é bioeconomia. Então, bioeconomia é uma denominação muito ampla, não é? Conceitualmente, bioeconomia é qualquer atividade baseada em matérias-primas de base biológica. Então, agricultura é bioeconomia? É, certo? Agora, quando as pessoas estão falando que precisa criar um marco para a bioeconomia no Brasil e etc., a maior parte das pessoas não está pensando em etanol, embora seja parte. As pessoas estão pensando no seguinte: como é que a gente pode transformar a biodiversidade brasileira em um vetor de dinamização econômica? Preferencialmente incluindo os mais pobres nesse modelo de negócios. Então, a grande questão, porque alguns vão dizer o seguinte: falar, ah, olha a Amazônia, é a região mais pobre do Brasil, é a única região no Brasil em que na década passada a desigualdade de renda aumentou, em todas as outras regiões diminuiu. Quando você pega os indicadores da Amazônia, eles são piores do que o resto do Brasil em quase todas as dimensões. Então, nós não podemos condenar a Amazônia a ser eternamente assim. Por isso que tem que levar o progresso, tem que levar o tem que permitir o agronegócio, a mineração e etc., porque é isso que vai gerar riqueza na Amazônia. Então, o que uma parte das pessoas que defendem a ideia de uma bioeconomia dizem é o seguinte: não, peraí, essa não é a única maneira de você gerar riqueza na Amazônia. Hoje em dia existe tecnologia, existe demanda para aquilo que esses autores vão chamar de economia da floresta em pé. É um certo pleonasmo, né? Porque se a floresta só pode ser em pé. Quando deita, já não é mais floresta, é tora de madeira, é outra coisa. Mas a expressão que se usa é isso, é economia da floresta em pé. Por isso que alguns, como o Ricardo Abramovay, vai usar também a expressão economia do conhecimento e da natureza. Então, a ideia é estabelecer atividades econômicas que permitam a conservação da biodiversidade e, portanto, também da floresta, certo? Então, o etanol não entra nisso. Por quê? Porque o etanol é justamente a transformação de biodiversidade em monocultura. Tecnicamente, etanol é bioeconomia? É. Politicamente, quem vem impunhando essa narrativa da bioeconomia considera que o etanol deveria ser parte desse projeto? Quando eu estou falando do projeto, eu estou falando do quê? De uma revisão de marcos legais, de uma revisão de incentivos, de investimento em pesquisa e tudo mais. Aí a resposta é não. Tudo bem, vai ter etanol. Deixa o etanol aí, certo? É importante que tenha. Agora, na Amazônia, não é para reproduzir o modelo do etanol que se defende uma bioeconomia. É para ter um conjunto de atividades que gerem renda sem precisar transformar a biodiversidade, sem precisar transformar a floresta em áreas de
áreas de monocultura. Para terminar, para quem acha que esse é um discurso muito esotérico e etc. e tal, de novo, vamos lembrar o seguinte: quer dizer, toda a tecnologia do etanol no Brasil, a competitividade do etanol como combustível no Brasil, foi construída num espaço de tempo relativamente curto, certo? Com pesquisa e com incentivos, certo? Que incentivos? Os percentuais obrigatórios de mistura no, na gasolina, que cada um de nós que não abastece com etanol, tem etanol no carro, certo? Tem percentuais de mistura obrigatórios na gasolina, né? Então, com pesquisa, com incentivos, com financiamento e etc., o Brasil, historicamente, produziu transições. Então, por que nós não podemos produzir também uma transição baseada nessa economia dos recursos da floresta, por exemplo? Por que nós, no Brasil, não podemos inaugurar um novo ciclo aproveitando essa sensibilidade internacional que há? E não é só sensibilidade internacional, estão sendo constituídos fundos bilionários, trilionários, para financiar atividades de conservação e de recuperação florestal. Então, existe todo um redesenho de arquitetura financeira no âmbito internacional para financiar esse tipo de coisa. Só que nós estamos perdendo essa janela de oportunidade porque alguns loucos no nosso, das nossas elites dizem que não, que esse negócio de papo ambientalista e etc. e tal, isso é para tirar a competitividade do agronegócio brasileiro. Bom, por conta de argumentos como esse, nós estamos perdendo uma janela de oportunidade. Talvez vocês tenham visto, há uns 3 meses atrás, que os executivos dos 3 principais bancos privados brasileiros procuraram o presidente da República, Bradesco, Itaú, Santander. Procuraram para dizer exatamente o seguinte: como é que nós podemos ajudar a diminuir a degradação na Amazônia? Claro, certo? Estavam falando isso porque tem aí uma oportunidade de negócio fantástica, certo? Ou seja, o setor financeiro já enxergou que isso é uma oportunidade de negócio. Agora, é claro, nada garante, por exemplo, que você vá fazer dessa oportunidade de negócio uma oportunidade de inclusão. Você pode repetir a experiência do etanol. Eu diria, é melhor isso, repetir a experiência do etanol, estou falando não em termos ambientais, em termos sociais, certo? Você pode, por exemplo, explorar essa ideia de uma economia do conhecimento e da natureza só com base em grandes empresas e grandes fundos internacionais. Ou você pode aproveitar esse impulso de grandes fundos internacionais e criar arranjos produtivos que permitam uma incorporação dos mais pobres. Isso é possível, totalmente possível, só depende da arquitetura institucional, né? Então, para terminar, né? Para aqueles que acham que isso é sonho de intelectual e tudo mais, peguem os documentos sobre retomada pós-pandemia da França, da Alemanha, da Dinamarca, dos Estados Unidos. Então, estou falando tudo de países capitalistas e etc. Vocês vão encontrar ali claras menções e principalmente mecanismos concretos para favorecimento do que eles vão chamar de uma economia de baixo carbono, certo? Documento da CEPAL, de 2 anos atrás, vai defender a ideia do que eles estão chamando de big push ambiental, o grande empurrão ambiental. Estão dizendo basicamente o seguinte: a humanidade está às portas de encontrar um novo driver. Se você olha a economia internacional nas décadas passadas, a cada período você tem uma espécie de driver, de motor dos ciclos econômicos, certo? Você teve o ciclo dos bens de consumo de massa, você teve o ciclo da microeletrônica, você teve o ciclo, né, da economia da informação, agora o ciclo da financiarização. Algum novo ciclo se abre nas próximas décadas e muita gente diz que vai ser o ciclo da descarbonização. Não sei se vai, certo? Não dá para ter bola de cristal, mas algum novo ciclo vai se abrir. E muitos atores estão se posicionando nessa direção. O documento da CEPAL tem esse nome, recupera uma teoria, né, lá do, se não me engano, dos anos 50, a ideia do Big Push, e acrescenta o ambiental aí, dizendo, olha, aqui está a oportunidade de conjugar várias agendas, a agenda de retomada do crescimento, a agenda da conservação ambiental, a agenda da inclusão das pessoas.
Nos Estados Unidos, as lideranças mais progressistas usam muito a narrativa do Green New Deal, né? Dizendo, nós precisamos retomar aquilo que os Estados Unidos fizeram, né, no período áureo de ampliação, né, dos direitos das pessoas, retomada econômica e etc., mas com o verde junto. Né? Então, o big push ambiental, retomada verde, é o que a Europa discute pós-pandemia. Green New Deal. Enfim, são todas retóricas que sinalizam o seguinte: tem um trem passando aí, certo? E o Brasil, talvez melhor do que ninguém, podia pegar esse trem. Se vai pegar ou não, não sabemos. Isso é a evolução do debate público, quem vai dizer. Mas que claramente atores individualmente já estão se posicionando nessa direção, isso é mais ou menos claro. Né? Mesmo dentro do agronegócio, muitos estão dizendo. Essa é uma onda e a gente tem que pegar. Infelizmente, ainda não é o que predomina, mas cada vez mais tem gente pensando assim. Ótimo, Edilson. Obrigado. Agradeço também todas as perguntas que foram encaminhadas. Surgiram algumas novas perguntas, mas eu acho que já pelo adiantado da hora, a gente pode passar essas perguntas para a nossa discussão na nossa sala virtual em seguida. Tá? Então, mais uma vez, eu agradeço muito a sua excelente exposição, muito interessante, rica em dados. Enfim, e não por acaso tivemos essa discussão tão, né, essa repercussão tão boa. Então, a gente fica por aqui e lembro vocês que na próxima terça-feira, dia 29 de junho, né, a gente volta a se encontrar aqui, nesse curso, no curso livre, tópicos sobre economia política mundial. E a convidada da próxima terça-feira, a professora Rosa Maria Marques, que vai discutir o tema a economia política mundial no âmbito do capitalismo pandêmico. Gente, é isso aí. Obrigado, Arilson. Obrigado a vocês. Foi um prazer participar do diálogo. Fico à disposição aí para a gente continuar conversando. Bacana. Nos vemos na próxima terça.